pessoal, tudo bem? Novamente agora aqui com vocês para a nossa fase 2 da batida alta de peteca. O que você vai fazer em casa aí? Sugiro para vocês para facilitar. Você vai pegar a nossa peteca que nós confeccionamos e vai amarrar ela com a linha e vai colocar lá na sua casa, na área de serviço, na garagem. No caso, eu aqui coloquei na garagem. Ou você pode amarrar numa árvore, entendeu? Amarrar na árvore lá, em casa, tendo fundo quintal lá, você pode usar isso. O importante é o quê? O que é importante? Na hora que você for fazer a batida, deixar o seu braço o mais possível estendido. Não assim, ó, evita. E na hora que você for fazer a batida, ó, o braço aqui, percebe o braço do Vitor? Tá encolhido. Aí, é um dinossauro. Acaba fazendo o que? O vício. Na hora que a peteca vem, você acaba encurtando o braço. Não. Eu tenho que procurar pegar a peteca no mais alto possível para não dar rede. Se eu bato a peteca com o movimento, com o braço encurtado, igual a gente fez ali, ou com o braço encolhido, a sua chance da rede é muito maior. Então procura na hora da batida antecipar a peteca, pegar o máximo possível ela no alto. Então, você vai amarrar a peteca lá e vai fazer o movimento de batida, né? Ou isso, depois que a gente fez o movimento de jogar a peteca, a gente vai fazer o movimento de batida, ó. Simulando. Na fase 2, aí, você vai precisar ir com seu irmão, seu pai, a pessoa que está aí com você em casa aí, é, interaja com você, que esse que é o intuito das nossas aulas aqui, que você interaja com a pessoa de casa aí. Você vai pegar a bolinha e vai arremessar para que ele passe o movimento de batida. Ó. Qual foi a fase 1? Não foi, ó, o arqueiro esticou a flecha, soltou. Nessa fase 2, a gente fez, ó, pendurou a peteca e bateu. Ou você pode fazer um pompom também, lembra do pompom que eu fiz lá? Pega um retalho lá e faz um retalho, põe lá em cima e bate. Eu coloquei a peteca para ficar mais fácil a visualização ali, ó. Na fase 2 aqui agora também, a gente vai avançar um pouquinho e você vai pegar aí a pessoa que está na sua casa, a gente ajudando aí, fazer interagindo com você, e ela vai jogar a peteca, aquilo que a gente fazia nas aulas lá. Vai jogar 5 vezes para ela e ela vai rebater para você essa peteca. Ok? Então a Ara faz o arqueiro, ó. Ela esticou, aí você vai arremessar a peteca. Pra ela. Esticou. Ao mesmo tempo que a outra pessoa também tem que fazer um movimento de arqueiro, ó. Arqueiro, ó, o Vitor tá fazendo espelho comigo, ó. Arremessei.